Veja, Moisés. Diante de ti está toda a terra, desde Gileade até Dan, Naftali e a terra de Efraim, Manassés e toda a terra de Judá até o mar ocidental, o Negueb e a campina do vale de Jericó, a cidade das palmeiras até Zoar. Esta é a terra que, sob juramento, prometi a Abraão, Isaque e Jacó, dizendo: a tua descendência a darei. Eu te faço vê-la com os teus olhos para que a contemple. Estou pronto, meu senhor. Que o Senhor te repreenda. Nunca mais se levantou em Israel profeta algum como Moisés, com quem o Senhor tivesse falado face a face,
e que tenha feito tantos sinais e maravilhas. Ninguém jamais mostrou tamanho poder como ele, nem executou os feitos terríveis que Moisés realizou aos olhos de todo o povo.